Fala família, tudo bom? Vocês viram nesse último vídeo que eu lancei aqui? Um dos últimos vídeos que eu fiz, falando sobre a minha decepção com a Ego Motos do Rio de Janeiro, que é a concessionária Haoju Suzuki. Eu fui comprar a moto do Guilherme, vencedor da rifa, a DK150. E infelizmente eu fui mal atendido nas três lojas que a Ego Motos tem no Rio de Janeiro. Minto, nas três não, nas duas. Na terceira eu fui bem atendido pelo Rafael, mas nas duas primeiras lojas, Tijuca e Botafogo, fui muito mal atendido. E a loja que o Rafael alocado, que é na Barra, eu fui bem atendido por ele. Mas nas três lojas eu não tive nenhum tipo de desconto, nada. Vocês vão entender nesse vídeo aí que me levou a fazer esse vídeo aqui, pra gente refletir sobre o método de venda de motocicletas aqui no Brasil. Eu lembro que lá em 2001, por aí, a Chevrolet lançou uma modinha de você montar o Celta pela internet. Então, foi um dos primeiros... foi o início da venda online, né? Ou da customização de um veículo online. Um dos primeiros veículos a darem essa possibilidade. Então, você podia comprar... Botar um spoiler dianteiro, traseiro. Você podia fazer um monte de coisa lá no Celta, comprar vários acessórios. E você praticamente comprava o carro pela internet. E aí o que eu quero falar com isso? Lá em 2001 você já tinha isso. Hoje é muito comum você ir num site e você montar o carro, né? Tem uma noção de preço de prestação, simulação de financiamento, você escolher lá os acessórios e tem uma noção do preço do veículo. Aí você vai mandar uma proposta para um concessionário. Só que esse modelo, eu particularmente eu não entendo. Eu acho que vocês, meus inscritos, um de vocês pode me dizer por que é economicamente viável ainda você ter uma concessionária, você só vender veículos através de concessionárias. Claro que existe um viés de lucro para as montadoras e fabricantes em se manter essa relação de concessionária e venda, né? Ao invés de ter venda direta. Então o que eu quero levantar a bandeira é da venda direta. Eu não estou dizendo que é para não ter mais concessionária, não é isso. Mas eu acho que o cliente, o consumidor, ele deve ter o direito de poder fazer a compra direta. Se ele quer ir numa concessionária para poder ver o veículo, para poder fazer o test drive ou o test ride numa moto, beleza, vai na concessionária, ele vai pagar mais por isso. Mas se ele não quer, ele compra direto do site, direto do fabricante, assim como outros produtos de valor, alto valor agregado fazem. Hoje você compra MacBooks, você compra iPhones, e aí por mais que vocês pensem, ah, mas é um celular, é um laptop, mas aqui no Brasil um MacBook não sai por menos, um MacBook Pro não sai por menos de 16 mil reais. Um iPhone aí você está comprando a quase 10. E uma motocicleta é esse preço. Então, sim, é possível você comprar uma motocicleta, né, pelo site, você fazer uma compra direta. Diretamente com o fabricante. E aí, sinceramente, eu não vejo o motivo de não sê-lo feito, tá? Acho que é mais vantajoso até para fabricante fazer uma venda direta, cobrando o frete. Eu mesmo cansei de comprar motocicletas via internet ou por telefone, motocicleta zero quilômetro, por telefone. Vocês sabem que eu faço as minhas rifas e eu acabo comprando a motocicleta por telefone. Então, eu não entendo por que disso não funcionar, disso não iniciar já. A gente está na era da internet, a era da comunicação, né?
de alta velocidade, tudo é muito prático. A gente faz transações aí na internet a todo momento. A gente tem celulares, tudo a um toque. Por que que você não pode comprar uma motocicleta, montar a motocicleta toda? Se eu sei, um amigo meu me apresentou, eu conheço a motocicleta bem, por que que eu não posso comprar pela internet? Por que que eu não posso montar a motocicleta com todos os acessórios que eu quero, com a cor que eu quero, mandar embalar e enviar para minha casa? Qual o problema? Para que a gente não tenha também esses problemas que a gente tem com os concessionários, com alguns concessionários, claro que não são todos. Mas eu vou comprar essa briga. Por mais que os meus patrocinadores, como a Guimarães Motos, são concessionários, né? Provavelmente minha amiga Cíntia não vai gostar desse vídeo. Beijo, Cíntia, você sabe que eu te adoro. Mas não tem nada a ver uma coisa com outra. Eu tenho que falar da real, falar a verdade. E o pessoal da Guimarães Motos, tenho certeza que eles não vão temer isso, porque eles têm um atendimento excelente com os clientes. Então, quem faz o trabalho certo tem a sua clientela. Vou dar um exemplo. Lá na Guimarães Motos, todo sábado o Jura faz uma confraternização com seus clientes. Aí tem acarajé, às vezes tem churrasco. É legal. Então é uma forma de você manter aquela relação bem próxima com seus clientes. Então, eu acho que o concessionário que faz o seu trabalho bem feito, né, de manter a sua carteira de clientes bem próxima à concessionária, não vai ter medo, não vai temer isso que eu estou falando. Mas eu acho que tem que mudar, as coisas têm que mudar. Tá? Hoje a tecnologia está a favor de você fazer absolutamente tudo à distância. Comprar veículo, comprar comida, você não precisa mais ir no supermercado, você, como tem meu querido Motoca 071. Parou. Deixa eu te perguntar uma coisa, você tá afim de ganhar uma CB400? No canal do Chico Sepúlveda, tá rolando uma rifa de uma CB400. Lá você pode comprar as cotas e concorrer a essa moto. Você vai estar ajudando eu e o Chico a fazer um documentário sobre a Patagônia. Então todas as pessoas que comprarem uma cota ou mais da CB400, além de concorrer a essa bela máquina, vai participar do grupo fechado do Telegram. Faça parte dessa aventura, venha na garupa com a gente. Conto com a ajuda de vocês, hein? Vamos pro vídeo então, meu filho. O Andrezito agora, ele tá trabalhando no James. E aí o James é tipo o Uber Eats, né? O Rappi. Ele faz entrega. Então se você tiver que ir, quiser alguma coisa do supermercado, ele vai lá. Ele agora tá trabalhando no James, ele vai lá e faz a compra. Então hoje você não precisa mais fazer nada. A internet te ajuda a tudo. E por que não comprar um carro? Por que não comprar uma moto? Qual o problema disso? Além de eu levantar também a bandeira das concessionárias multimarcas. Esse negócio de concessionária de uma marca só, esse monopólio, isso é ridículo. Isso lá fora já acabou há muito tempo, tá? Acabou. A maioria das concessionárias lá fora vende todas as motos. Isso é mais lucrativo até do que você só investir numa marca. Além de, se você vende, se o fabricante ele consegue vender diretamente para o cliente, aquele cliente que quer comprar, que não precisa de test ride, ele vai lá, compra, pagou o frete, vai receber a moto em casa, pronto. Então, eu quero levantar essa bandeira. Eu acho que a gente tem que ter o direito, a opção, tá, de comprar a moto diretamente no fabricante, inclusive comprando mais barato. E sinceramente eu não entendo por quê. Mas eu queria saber de vocês. Vocês concordam comigo? O que vocês acham? Da gente também ter essa possibilidade de comprar uma motocicleta diretamente no site, diretamente do fabricante. Eu não vejo motivo para isso não acontecer. Deixa aí o comentário de vocês. Um beijo e até amanhã. Next level.